fez. Estava indo uma viúva enterrar o seu filho que morreu. Jesus chegando ali na cidade e vendo o choro da mulher, encheu de compaixão e falou: não chore, viúva, não chore. E chegando perto do caixão, com autoridade falou: levanta, jovem, nessa hora. E o morto se levantou. O choro da mulher foi cessado, Jesus chegou e a morte fugiu. Sua face, a tristeza, a saudade, a alegria. Aonde Jesus está presente, não tem morte nem mal que resista. Ele tem a chave do inferno e morte, está com ele na sua mão direita.